falar, pessoal, como tem sido a rotina de estudos de vocês. Com essa situação do Covid-19, a gente teve que aprender a estudar totalmente de casa, o que para muitos foi uma coisa boa, né? Se adaptaram bem, mas para outros isso dificultou muito, seja pelo ambiente ou até mesmo pela dificuldade de se concentrar em casa. Então, hoje eu vou passar umas diquinhas que podem ajudar nesse momento. Primeira dica: você tem que entender o que funciona para você. Tem que testar as possibilidades. Estudar de manhã te faz render mais, ou à noite, que é mais silencioso, funciona melhor. Se sente mais disposto fazendo pausas maiores durante a semana e, consequentemente, estudando mais dias, ou prefere pausas menores e tirar dias a mais de folga. Isso tudo vai ajudar a montar o cronograma, que é a nossa dica 2. Crie um cronograma para a sua rotina. Tira um momento no início da semana ou ali no domingo para anotar tudo o que você tem que fazer e distribua pelos dias da semana. Mas metas reais, hein? Não adianta colocar tudo num dia se você sabe que não vai rolar. Aqui no canal a gente tem um vídeo sobre organização pessoal que pode te ajudar nessa parte. Então, defina tuas horas de estudos, tuas horas de descanso e tenta manter uma rotina de sono regular. Hora para tirar o pijama e começar o dia também é super importante, além da atividade física. Isso vai te ajudar bastante, eu posso garantir. Terceira dica: não lide com várias telas ao mesmo tempo. A gente sabe que é muito mais fácil se distrair em casa. E tentar estudar vendo TV ou ficando perto do telefone não vai dar muito certo. Então é importante que a gente tenha foco no aparelho que a gente está usando para estudar. E os outros ficam para o momento de lazer. Quarta dica: procure lugares com poucas distrações. Quanto menos barulhos e movimentos, menos distração. Mas claro, nem sempre isso é possível. Nesse caso, a dica é usar um fone com uma música baixinha para te desligar do que está acontecendo fora dos estudos. Além, né, se for possível, dá preferência para um local bem iluminado e organizado. E mais importante ainda, tem que sair da cama. Os estudos rendem muito mais quando a gente está sentado e confortável. Show preguiça! Quinta diquinha: tire as dúvidas com o professor e mantenha contato com os seus colegas. Esse momento ele pode ter distanciado um pouco a relação entre professor e alunos, mas eu tenho certeza que muitos dos professores ficam felizes quando a gente entra em contato. Então, tire as suas dúvidas por e-mail, chat, marca uma aula de dúvida, tanto faz. E também dá para organizar grupos de estudos online via chamada de vídeo. Todo mundo se ajuda e aprende junto e já mata também a saudade dos colegas. E a última dica, mas não menos importante, tenha momentos de lazer. Sejam as pausas longas durante a semana ou o final de semana livre, aproveita. Fala com os teus amigos, passa tempo com a tua família. Mas tem que se dar esse tempo de lazer e descanso, claro, não esquecendo de todos os cuidados devido à pandemia da Covid-19, a tua mente vai agradecer. Então, botando essas dicas em práticas, eu tenho certeza que vai fazer diferença nos teus estudos. Depois conta aqui pra gente como foi. Bons estudos! Obrigada pela atenção até aqui, pessoal. Me siga nas redes sociais, Facebook, Instagram e também no LinkedIn. Te esperamos lá!